I, I don't think we're the type of club that's going to go out and, and spend a lot of money on a major star. I do think we're the type of club that's going to spend a lot of money investing in talent that we can cultivate and develop so that they become major stars. Calma, meu amigo. Muita calma nessa hora. Você não clicou na capa do canal errado. Você está no canal No Radar Vascaíno e eu sou o Edinho RJ. Você está vendo aí? Tá vendo o que está escrito aí? Sem medalhões no radar. Não está nos planos do Vasco a contratação de um jogador de maior nome. A SAF evita ser incisiva a respeito da possibilidade de fazer um investimento maior por um reforço que chegue com a banca de referência técnica. Mas, internamente. Prioriza o mapeamento de jogadores que se enquadrem na realidade salarial do Cruz Maltino e que possam gerar um melhor custo-benefício ao departamento de futebol. Bem, dito isso, eu peço a você, caso ainda não seja inscrito no canal, que deixe aí seu like, se inscreva e ative aí o sininho para receber as notificações. Se você clicou na capa com o sonho de ver um desses jogadores aí no Vasco, esquece. A 777, conforme eu coloquei no vídeo inicial, com o Josh falando, não vai gastar dinheiro com medalhões com jogadores consagrados. Vai fazer apostas em jogadores jovens e promissores. E essa é a rotina ou a tática da empresa que comprou o futebol do Vasco. Parabéns aí para você que acreditou que o Vasco da Gama poderia trazer jogadores de renomes como de Maria, Rames Rodrigues, Isco, né? Firmino, o Cuéjar ou o Felipe Coutinho. Esquece, amigo, esquece. O sonho acabou. A cereja do bolo conforme foi tão relatada a gente não sabe qual vai ser essa cereja do bolo pelo que a 777 está colocando no mercado ou está indicando com essa informação parece que a gente tem que se preocupar muito com o campeonato brasileiro desse ano não adianta você falar que o time é bom que o time é isso que o time é aquilo realmente é o time é bem melhor é um time que está em evolução mas no nosso modo de ver, se não vier contratação grande aí, jogadores para jogarem mesmo, que sejam titulares absolutos, a gente vai ficar nessa mesmice. Enquanto o torcedor ficar acreditando que temos que dar tempo ao tempo, temos que apoiar, temos que acreditar e não cobrar. Se cobrava quando era associativo, por que não vai cobrar agora que é empresa? Não dá para entender. Isso é só um alerta do que pode vir para o campeonato brasileiro. E ainda continuando a matéria do Globo, diz assim: entre as 13 contratações feitas até o momento, os dois jogadores mais velhos contratados foram Léo Jardim e Jair, ambos com 28 anos. Apesar da cobrança de, da torcida por nomes mais badalados, o atacante Paulinho, que foi para o Atlético Mineiro, é um exemplo. A SAF está determinada em manter a lógica que vem da matriz da 777 Partners, ou seja, de otimização dos gastos. Bom, eu gostaria aí que você deixasse seu comentário. Em relação a esse assunto aí da 777. Você que viu a capa, acreditou que algum desses jogadores realmente poderiam vir para o baixo da gama? Não seja inocente. Comenta aí. E saiu uma matéria ainda agora aqui no Wall Sports, dizendo o seguinte: Globo acaba com o central do apito, demite casal e tira ex-árbitros dos jogos. Segundo a alegação da TV Globo, nos últimos anos, com a implantação e consolidação do árbitro assistente de vídeo, o VAR, as questões de arbitragem foram recebendo outro tipo de tratamento e o VAR foi oferecendo respostas às questões apresentadas durante os jogos. Diante desse novo cenário, a central do apito deixa de existir durante as transmissões de futebol. As análises sobre arbitragem. Serão feitas quando necessário, no conteúdo dos programas esportivos. Finalmente, a Globo tomou vergonha na cara e parou com essa coisa inútil de ficar perguntando ao juiz o que, que ele achou, o que, que ele deixou de achar. Muitos desses juízes aí tiveram erros crassos em suas arbitragens quando eram juiz de campo. E aí agora vem ficar apontando, né? Não porque ele não tinha posição para ver isso, tinha posição para ver aquilo, e podia e não podia, e ficava dando seus pitacos aí, coisa que não adiantava nada. A opinião dele, nada era a mesma coisa, porque quem decide ali é o árbitro de campo junto com o VAR. Não adianta o juiz chegar e falar: olha, esse lance aí não foi pênalti, olha lá, o cara errou, mas foi marcado, o que, é que vai fazer? Né? O que você acha aí dessa desativação da central do apito? Gostou? Comenta aí. E ainda voltando a falar sobre reforços, apesar de tudo, o Vasco pretende acertar de três a cinco jogadores antes do brasileiro. Volante, atacante e meia estão no radar. Segundo o Twitter da jornalista Emanuele Ribeiro do GE, sobre a questão do mercado nesta matéria. Ouvimos que o Vasco quer de três a cinco reforços para o brasileiro. A movimentação por um, ataca, por um volante, um atacante de lado e um centroavante. Um meia ofensivo também é um desejo antigo, apesar de que Barbieri não tem jogado com em camisa 10 clássico. E no UOL foi publicado o seguinte: as prioridades do clube são, primeiro, volante. Ponta, meia de criação e mais alguns atletas para compor elenco. Um centroavante como sombra para Pedro Raul também estão nos planos do Vasco. Bom, a gente pensa que se não contratar direito, ficar com essa mentalidade de só compor elenco, isso aí não vai andar tem um volante que está chegando aí que é o Campazo, né? Campanzo, uma coisa dessa aí, um jogador argentino que jogava no Boca Juniors, está chegando dessa semana e já vai se apresentar ao Vasco da Gama e a gente espera aí que seja um bom jogador para poder entrar nesse time e acertar de vez esse meio de campo com a defesa do Vasco aí que ficou muito exposta nesses dois últimos jogos contra o Flamengo. Bem, minha gente, esses eram os assuntos que eu gostaria de abordar nesse vídeo. Lembrando a você que logo mais às 21 horas a gente estará de volta com a nossa live Resenha Vascaína. Conto com você, te aguardo. Se você ainda não deixou seu like, deixe, se inscreva no canal e ative aí o sininho para receber as notificações. Um forte abraço para você e a gente se vê logo mais. Valeu!